naquela tapera velha que o tempo já destroçou. Moroso é Dunga Pretinho, valente trabalhador, foi o maior violeiro que Deus no mundo botou. Sua viola parecia um passarinho cantador. Trabalhava o dia inteiro, feliz sem se lastimar, mas quando a lua formosa no céu pegava a brilhar, toda a gente reunia pra ver o preto tocar. Sua viola de pinho fazia as pedras chorar. Acontece que a Carolina, cabocla espírito do cão, bonita como a sereia, mas que mulher tentação, pra judiar do pretinho, fingiu lhe ter afeição, querendo que nem criança brincar com seu coração. Coração de violeiro não é como outro qualquer, é frágil que nem as pétalas do mimoso mal me quer, que cai com o vento das asas do beija-flor do tiê. Perde a vida quando a beia vem pra lhe roubar o mel. Pobre Zé Dunga, magoado pela traição, não podendo mais aguentar no peito a grande paixão, abraçado com a viola e debruçado no chão, foi encontrado com um punhal cravado no coração. Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. Nesta edição a gente recebe um músico que, além de cantor e compositor, também é poeta e dramaturgo. Ele possui mais de 160 composições próprias, já gravou 5 CDs, publicou 8 livros e ainda escreve peças teatrais. Aqui com a gente, Silvio Barbieri. Seja bem-vindo, Barbieri. Obrigado, um prazer estar aqui com vocês, uma honra. Barbieri, hoje você pode ser considerado como um violeiro caipira. Sim. A gente até ouviu agora, de abertura, já uma moda de viola. Mas você começou cantando samba, é isso? Conta pra gente como é que foi esse início. A vida profissional começou como sambista, né? Ou seja, naquela altura em que eu comecei, quase todos os músicos estavam envolvidos com samba, porque era o estilo que estava em voga na época, né? Então, eu também, obviamente, fui na mesma linha e gostava muito de samba desde cedo, estudei muito a MPB, a história dos grandes sambistas. Também gostava muito do estilo, essa que é a verdade, e ainda gosto. Então, comecei a vida profissional cantando samba. Faz muito tempo? Olha, uns bons 25 anos. Você já fez também shows do Noel Rosa, né? Cantando Noel Rosa. Como é que foi esse projeto? Sim, o envolvimento com o samba, obviamente, me levou a estar em contato e a gostar dos grandes sambistas antigos e modernos, né? E Noel Rosa, para mim, foi assim a estrela maior do período áureo da música brasileira, né? O grande sambista, o poeta da vila. Então, eu era um apaixonado pela poesia e pela música dele, né? Então, coincidentemente, quando eu estava mais ou menos com 26 anos, exatamente a idade com que ele morreu, que ele deixou a vida aí muito cedo, né?
foi que eu fiz eu fiz na verdade um show em homenagem ao Noel Rosa, comemorando naquela altura os 50 anos de morte dele e cantando a obra dele, os grandes sucessos do grande poeta da Vila Isabel. Você repetiu esse show há poucos anos em Muqui, não foi? Eu fui convidado para ir lá comemorar os 100 anos de nascimento dessa vez, de Noel Rosa. Até o momento em que eu fui convidado, as pessoas que me convidaram para fazer o show não sabiam que ele, em 1934, tinha feito um show em Muqui, na cidade de Muqui, né? Então foi uma deixa maravilhosa para quem ia lá de recuperar, enfim, resgatar a imagem tão bonita que ele sempre apresentou para o cenário nacional da música. Bom, e já que você começou com samba, a gente pode ouvir um samba ainda? Relembrar aí seus velhos tempos? Podemos, já que a gente falou de Noel Rosa, vamos fazer um samba de Noel Rosa então, né? Nosso amor, que eu não esqueço, e que teve o seu começo numa festa de São João. Morre hoje sem foguete, sem retrato e sem bilhete, sem luar e sem perto de você me calo, tudo penso e nada falo, tenho medo de chorar. Nunca mais quero seus beijos, pois meu último desejo você não pode negar. Se alguma pessoa amiga pedir que você lhe diga se você me quer ou não, diga que você me adora, que você lamenta e chora a nossa separação. As pessoas que eu detesto, diga sempre que eu não presto, que o meu lar é um botequim, que eu arruinei a sua vida, que eu não mereço a comida que você pagou pra mim. Muito bom. Você começou com samba, mas depois ficou muito consagrado cantando blues, né? Como é que foi essa fase? Então, o blues veio assim, na realidade esses três estilos já coexistiam desde o tempo de faculdade, quando eu era estudante universitário, me dedicava a esses três estilos, né? E alguns outros, inclusive rock rural, que não se destacaram muito na época, né? Chorinho, né? Um pouco de chorinho como compositor, né? Tenho assim alguma coisa gravada pelos grupos de choro do estado, né? Então o blues veio amadurecer aí na década de 90, mais ou menos, onde a Vitória estava um pouco mais receptiva para essas inovações e tudo, e ali foi o momento que eu resolvi atacar mesmo e expor mais essa faceta bluseira, né? Sempre gostei muito de ouvir os grandes bluesmen, e aí foi um passo para
o trabalho se expandir, fazer bastante shows como Navalhas do Mississippi, que ficaram em cartaz durante 2 anos, foram shows assim que realmente marcaram a minha vida de músico, né? Foi onde eu trabalhei mais essa faceta bluseira. Ficou mais consagrado como um bluseiro. Como um bluseiro, sem dúvida. Pode cantar um blues aí pra gente? Posso. Vou ter que ajeitar aqui a... Você já deu para reparar que a tralha que a gente carrega faz parte do show. É grande. É possível, baby, é possível riso e amor. É possível, baby, não deixar um amor passar. Viva um amor risonho e ele sempre será sonho. É possível, baby, é possível riso e amor. Aliás, um dia hei de provar não há um sem outro. Se foi assim pros esquimós, também pode ser pra nós. Só não tente, baby, beber o vinho derramado. Não se desgaste em resgate de reféns executados. Pois quem pode ver um morto que acabou de ser cremado? No próximo bloco a gente vai ouvir mais música, vou te pedir licença rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas já volta. E a você que está nos assistindo, não saia daí, a gente já volta com mais Silvio Barbieri. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, o músico Silvio Barbieri. Ele contou no primeiro bloco que começou a carreira profissional como cantor de samba, né? Isso. E agora se dedica mais à música de raiz. Mas você passou pelo blues também. Então eu queria saber como que aconteceu essa transição do blues para a viola caipira. Eu, na verdade, não julgo muito uma transição efetivamente, porque eu acho os dois estilos assim muito interligados. Se você for analisar a história de um e a história de outro, é uma coisa impressionante como é igual. Até as lendas assim que envolvem o bluseiro do Mississippi, aquela figura solitária do bluseiro mississippiano, e a figura do violeiro caipira brasileiro, aquelas histórias de pacto com cramunhão, as lendas, né, são idênticas, né?
Então, assim, o estilo, assim, na verdade, para mim está muito ligado mesmo, um ao outro. Então, eu não considero tanto uma transição quanto passar do samba para blues e para a moda da viola, né? Então, quando, na verdade, eu achei que o trabalho de bluseiro, assim, já tinha falado o que precisava falar com o bluseiro, eu falei, eu acho que agora é hora de eu valorizar a minha viola, que venho tocando há tantos anos também, né, desde adolescente, e agora é o momento da viola, e eu vou agora cuidar desse lado. E eu acho que foi uma boa decisão, porque tenho trabalhado muito, feito muitos shows pelo interior afora, e graças a Deus, assim, é um estilo que me conforta, que me realiza muito. Você falou sobre a mensagem que você passa na música, e na sua viola caipira você passa muita crítica também, além de romântica, né? Como é que acontece esse processo aí? Sim, eu acho que de fato existe a crítica social e tudo, mas eu procuro sempre fazer uma crítica que não seja demais aquela crítica que se fazia no começo da MPB moderna, né, dos grandes festivais. Ou seja, a minha crítica está muito implícita ali, num contexto disfarçadamente, vamos dizer assim, e através de, às vezes, até mesmo de um romance, contando a história de um amor romântico, tem ali uma crítica social. Então a minha crítica está um pouco escondida ali, né? Eu acho que hoje em dia combina mais com os tempos que a gente tá vivendo atualmente, essa sutileza na crítica. Eu procuro me esforçar para fazer isso. Tem também uma questão de religiosidade que você usa na música? Sim, também muito presente e tudo, né? É bem verdade que essa religiosidade nas minhas canções, às vezes, elas estão muito mais no ponto de vista literário do que propriamente religioso. Mas existe também, o elemento religioso está muito presente, sempre. E a gente pode ouvir agora alguma? Pode, eu vou cantar Lira de um Forasteiro. Foram muitos anos, pérolas ao chão, preteridos planos, o dinheiro é precisão. A poesia fere a alma dura de quem não. A emoção profere e prefere a ingratidão. Noites de luar, de perdidas trovas, chuva, sol e mar, foram palco, foram provas do quanto é possível o nível oásis evitar. Pelas ilusões que o deserto quer mostrar. Violeiro, a julgar que o amor é ao mundo inteiro dádiva do Criador. Pega a tua moda que incomoda 1 milhão. Vai-te então daqui, vá-te triste do sertão. Tem alguns CDs seus que você já produziu que, além de cantar e ter escrito a letra, você ainda tocava todos os instrumentos e fazia todas as vozes, Todas né? as vozes, fazia o coral, eu tenho essa mania. Essa versatilidade dá trabalho, né? Essa mania é uma mania muito doida, né? Porque, no fundo, a troca de informação com outros músicos é muito saborosa, né? E quando a gente faz isso, que é um outro prazer, a gente acaba perdendo na troca com outros músicos, né? Que eu não gosto de perder sempre. Então, eu não procuro não fazer isso sempre. Mas aí como é que é? Você grava em várias etapas todas as músicas? Gravo em várias etapas, né? Gravo primeiro o instrumento, depois eu escuto o som desse instrumento que eu estou usando como guia e vou gravando outros instrumentos.
e o técnico de som vai sobrepondo e daqui a pouco tem ali quantos instrumentos eu quero. Quantos instrumentos você toca? Olha, pelo fato de ser professor assim, de orquestra, né, de ser regente, de estar ensinando vários instrumentos diferentes nos projetos que eu participo como professor pelo interior, tem cerca de 25 instrumentos musicais, mais ou menos. Você falou agora dos seus projetos e, além disso tudo, você ainda ensina música, Ensino música. Como é que é? Tem um projeto que está acontecendo em Mimoso do Sul, Alfredo Chaves, Santa Teresa, que é da orquestra. Isso, em algumas cidades do interior, como essas que você citou, né, em convênio com as prefeituras, no caso de Mimoso do Sul, inclusive em convênio com o governo do estado, eu vou trabalhando esses projetos, vou inicialmente dando aulas, identificando os talentos, né, e aos poucos vou montando orquestras populares que finalmente vão representando, enfim, os seus municípios com as orquestras prontas e saindo e representando a sua cidade. Depois vocês vão fazendo shows em outros lugares? Em outros lugares, viajando, né, com esses músicos novos, com essas novas orquestras, né, cantando, tocando músicas populares, um pouco de música clássica, mas quase todo o tempo música popular, rearranjada, releitura de músicas, às vezes estrangeiras, né? Então é um trabalho muito gostoso de se fazer, porque você vê a garotada envolvida, crescendo através da música, né? É um trabalho social que eu acho fantástico, assim, eu me orgulho muito desse trabalho. Tem adulto também? Você falou de várias idades? Muitos, não tem idade, não limitação, tem idade. Né? A não ser em Santa Teresa que existe lá uma limitação de idade por opção do prefeito local, né? Mas nos outros não, crianças e adultos e idosos, assim, as orquestras ficam literalmente mistas. A gente pode ouvir mais uma sua? Pode. Pra que insistir em tanta mágoa? Se a água que passou não volta atrás, se só faz mal falar maldoso, ouso até dizer que fere mais que quem construiu sua tristeza. Reza muito mais, quem fala abala mais, nada nos traz. Olha o violeiro pela estrada, cada velho amor uma canção. São alguns amores maltratados, mas já transformados na emoção do que é cantado pela vida. Lida com isso quem vê, como quem lê a lição. Quanto mais os anos vão passando, mais ando seguro por aí de que o já passado e o que vem tem menos valor do que o aqui. Só merece nosso pensamento se o vento neles vindo é lindo e pra nós sorrir. Os anos vão passando, mas ando seguro por aí de que o já passado e o que vem tem menos
menos valor do que eu aqui. Só merece nosso pensamento se o vento neles vindo é lindo e pra nós sorrir. Você tem processo de gravação de algum novo CD? Olha, estou me preparando, estou já fazendo a escolha. Há um músico, um sambista brasileiro, André, fazendo um apanhado dos meus sambas para gravar, e eu estou fazendo um apanhado dos meus choros e penso em eu mesmo gravar esses choros, tocando cavaquinho, bandolim. Vamos ver se dá certo. Você quer deixar algum telefone de contato? Sim, é o meu número pessoal aqui é o 8146-8484 e também 3317-0044. Com esses números vocês podem aí bater um papo com o Barbieri aí sobre qualquer coisa, sobre moda de viola, sobre aula, sobre tudo. Inclusive pedir shows e... Até pedir show. E pedir show então vai ser uma maravilha, que esse é um serviço muito bom de fazer. Que ótimo, a gente vai ouvir mais um pouquinho. Eu te agradeço muito, foi uma honra receber você aqui no nosso programa. Eu é que agradeço a honra de estar aqui, parabéns pela essa iniciativa, né? Você que nos assistiu, muito obrigada pela audiência, espero que também tenham gostado do programa e eu aguardo vocês no próximo encontro. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Barbieri. Tchau, tchau. Lua na Tapera, então. A mesma lua que ouviu risos, que ouviu sussurros de amor, hoje na tapera, ao entrar com seu clarão, só escuta a voz da solidão. No mundo não há tristeza, oh não, como essa que o abandono faz. De tanto que a gente sempre vê falar, se acostuma sem imaginar. É como cova no pomar, que fez relaxado o lavrador. Só abriu a terra pronta para tudo dar, nunca mais voltou para plantar. No mundo não há tristeza, oh não, como essa que o abandono faz. De tanto que a gente sempre vê falar, se acostuma sem imaginar.